Olá, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. E agora eu estou aqui na rua José de Anchieta, terça-feira, 10 de outubro, aqui em frente o Boticário. Ali a Bela Biju, tem também aqui esse guindaste. Esse é o nosso movimento hoje, no final do dia. Alô? Obrigado aí. Se gostou do vídeo, dá um joinha. E até o próximo.